O vaqueiro não sabe a hora que chega. Chega 10 horas, 11 horas, meio-dia, 1 hora da tarde, 5 horas da tarde, 6 horas. Não é o horário. 11 horas já chegou, almoçou. Não. Você não tem hora. Eu saio daqui 7 horas do dia. Mas pode chegar 10 horas ou 11, mas pode chegar 2 horas da tarde ou 3. Quem deu o serviço, né? Eu vou pro secado, que nem esse gado aí. Aí tá no secado para outro, tá misturado com o rebanho, eu vou ter que ir pra trás, não tem hora para chegar. E eu chego ali, que nem você viu, eu chego ali, chamo o gado vem tudo para junto de mim. Por quê? Porque eu não ajudei. Eu zelo. Entendeu como é? Porque se eu não zelar, você não vinha. Quando via seu cavalo, fazia carreira no meio do mundo. Mas como eu zelo, não faço nada com ele. Se é para curar uma bicheira, eu trago pro curral. Se é para contar, eu conto na puteira. Passa de um em um eu contando. Agora, se eu fosse curar uma bicheira, puxava, dava queda nele, dava marroada, dava cacetada e vinha, é a mesma coisa você. Se eu der um mochicão, você acabou? Olha. Aqui tinha 11 casas. Depois, com a continuação do tempo, a terra muito produtiva, começou a chegar gente fora. As famílias, começou a chegar famílias, construir e habitar em São José. Ia boiar não, o cabo chegar, ia boiar não, é um dote que Deus dá. Porque se você vai boiar, um cabo que sabe boiar, em todo canto que ele chega, ele aboia muito. Uma sensação muito boa que a gente tem de falar sobre o gado, sobre o próprio vaqueiro, né? Meu burro que eu ando nele, eu digo sem desespero. Pois é o burro segredo, eu digo assim, porqueteiro. É o burro que me trai, eu bebo pro meu terreiro. Oi. Reunia a família, os amigos, vizinhos, vaqueiros e terminava todo domingo, era um dia de festa. Aonde os vaqueiros, os meus irmãos, meus tios, faziam muitos versos de gado. Apareceu a professora Laura Maurício e me pediu ajuda. Como que eu poderia, junto com Gessé, meu irmão, reunir os vaqueiros, de preferência os vaqueiros aboiadores, para fazer um festival de aboi em São José. Nós organizamos o primeiro festival de aboio da cidade de São José dos Ramos, que foi muito, muito bom. A população voltou-se, chamou atenção, essa cultura chamou atenção, que puxa esses vaqueiros, né, todo cantando aquela sabedoria que eles trazem, não é? São poetas. Uma pessoa me convida para fazer a coisa que eu mais gosto, é aboiar e tirar verso de gado. Após quando eu nasci, ainda estava no chão. Tinha uma véia rezadeira, ela leu a minha mão. Ela disse, esse menino vai ser uma vocação. Oi. Esta terra tem história, passado e recordação. É uma cidade nova dentro da federação. Tem vaqueiro aboiador pra pegar touro de mão. Ô Chico Brito, colega, amigo paraibano, jogo de piano não tá
som que é meu mano, que tá ouvindo na festa, e essa é a mina boiando. Oi, oi, Tenho de correr um caminho, no cavalo em castela riada, e o cavalo relinchando, me chamando pra vaquejada. Senhora Aparecida, eu venho aqui lhe pedir. Proteja estes vaqueiros e todos que estão aqui. Nós já vamos caminhando com você daqui pra ali. Oh, oi. Uma pessoa maravilhosamente boa, né? Simpático, muito educado, amigo, sorridente. Ele aboia e tirava a veste que o carro ficava de queixo caído. Que nasceu para boiar. Aprendeu com aquilo. Nasceu para boiar e ser vaqueiro. Saudade, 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 oh que saudade eu tô de um vaqueiro apaixonado, que paixão dele me deixou. Era o vaqueiro Zé Preto, além de ser um vaqueiro, era um dobra boiador. Zé Preto era um vaqueiro dos melhores aboiador. A monta de cravo branco deitava boi corredor. Eu sei que ele está contente, está distante da gente, mas tá com nosso Senhor. Ei. Eu tiro os versos, ora eu me sinto muito feliz, sabe? Porque eu aboiava meu pai. E hoje, ora eu tô feliz e ora eu tô triste, porque nós, esse evento aí era eu e ele que aboiava juntos os dois. Aí hoje eu me sinto só aqui, da minha família, para aboiar. Pai, para mim, ele era especial. Não era só um pai, como um amigo. Ele era trabalhador, ele era vivedor, ninguém tinha raiva dele. Hoje que fosse vivo, era muito aplaudido, como está sendo de vez em quando o povo aplaude ele demais. A dor que o cavalo dele passou mais de 15 dias, não queria olhar nem para comer. Porque quando o dia amanhecia, ele chalerava o cavalo, mais do que uma pessoa. Quando eu era pequena, mais meus irmãos eu brincava. Fazia corra de pedra, sabugo dentro botava, dizendo que era o gado e muita gente aboiava. E quem incentivou a eu assim a boiar foi eu vendo os aboiadores maiores. Aí eu senti que eu tinha que continuar esse negócio que eles falam de uma nova geração, continuar assim, dos velhos para os novos, para não acabar. Eu pensei assim, pô, eu vou continuar isso. Aí eu descobri que eu tinha esse dom de aboiar. Aí teve um concurso de aboiadores. Aí eu fui tomando gosto do aboio, até hoje não deixei de fazer os versos. Oi, vou cantar essa toada, vida de gado é assim. Gosto muito de mulher e também fazer carinho, que eu torço para o Flamengo, pois se mulher for veneno, bota uma dose pra mim. Ei.
Quando eu quero fazer meu verso, eu pego o meu caderno e saio por aí, onde não tem ninguém, para eu concentrar minha cabeça, as coisas que eu vejo bonita, que me interessa, eu boto no meu caderno e faço uma rima. Gosto de tirar verso quando eu tô com meus amigos, vou pro trabalho, pego a lavagem. Quando eu tô em casa, ei, sou Rafael Falado, da Paraíba do Norte. Faz um mês que eu tiro verso, vaquejada é meu esporte. Já me casei 3 vezes, mas com mulher não tive sorte. Ei. Quando eu lembro assim, dos vaqueiros que já morreu que eu boiava, eu sinto uma sensação de tristeza, porque tá faltando, tá se acabando, mas a gente tenta continuar isso, incentiva outros meninos a fazer. Uma manhã calma e fria, saí de casa ligeiro. Vou contar para os ouvintes do que eu fiz no tabuleiro. Quase que eu morro cansado por ser homem justiceiro. Ei, eu fui de peguei ligeiro, era a maior tradição. Tristeza, amargura e pranto, muito desgosto e paixão. Pra eu matar minhas saudades, só pra honrar meu gibão. Oh, eu digo para os amigos, me acho sacrificado, porque este mundo traz recordação do passado. O fraco que eu tenho na vida é cavalo, mulher e gado. Hoje eu me acho acabado, como reino sem tribuna, com mais água que o rio, derriba qualquer coluna. Foi um gibão e me deito na sombra das baraúnas. Ali chega uma craúna, cantando no ambiente. Sinto meus mar de vaqueiro, hoje eu vivo dependente. Quem canta seu mal espanta, a dor que meu peito sente. Ei, oi, dá de gado, ei, faz trabalhada.